pet eels. To get eels in. Look at it. Oh my god! Don't splash the water. I touched the fish. Yeah, it's her call. I want to try. Não, é aquele ali, ó. Coral. Não é pra usar o flash, não, tá? Tá ligado o flash? Não sei, tá? Tem uma luzinha atrás. Tem luz atrás? Não. Então tá desligado. Como faz pra criar elas? Eu não sei. Do ver a internet dá pra comprar. Olha essa filhotinha. Olha essa filhotinha aqui. Que fofinha. Mãe, olha que ela. É, eu acho que é. Do ver a internet dá pra comprar. Olha essa filhotinha. Olha essa filhotinha aqui. Que fofinha.